Em visita ao Piauí, a presidente Dilma Rousseff esteve no município de Parnaíba, onde realizou a entrega de 982 casas do programa Minha Casa Minha Vida. Em discurso, a presidente reafirmou que dará condições para que a Eletrobras esteja apta a acompanhar o desenvolvimento do estado. Na cidade litorânea, a chefe do Executivo Nacional recebeu o título de cidadã parnaibana e destacou a inclusão da cidade de Luiz Correia na próxima etapa do Programa de Aceleração do Crescimento, PAC. Além disso, garantiu que o governo federal dará condições para a finalização das obras do porto. Essa foi a segunda visita no ano de 2014 da presidente ao estado. Ela ainda defendeu gastos para que Parnaíba mantenha sua estrutura antiga e se torne patrimônio histórico da humanidade.